Thank you.
Thank you.
Obrigado pela presença mais uma vez, Rafael Abdala, Rafael dos Santos, Ricardo Braga, sou Guilherme Ribeiro, queria agradecer ao Minidocs, esse projeto é maravilhoso, revela talentos, promove a música de uma maneira sensacional, com muita qualidade. Agradecer ao patrocínio da Vivo, que sem ele nada disso aqui poderia ter acontecido. Acompanhem, tem muito show para acontecer, muito vídeo para pintar. Sigam nas redes, o Minidocs, no Instagram, no Facebook. E é isso daí, a gente vai seguir agora com Pare e Escute.
Thank you.
Guilherme Ribeiro.